É domingo, aí a mingue solve, outro mengo um balamão, outro um seienalamão, a vez sonemoliam, a do bem é covalia. Thank you for watching. Hi, amma inge vava, ase mutam tata, ele é sor pote, ele é dora ote, unne pola nalla, uril yavarulla, enna ronak tolle, edu minge ille, aya minge solve, kutrume engum balamam, odum seye nalamam, avai sonne moliyam, aduvai enakku valiyam. Thank you for watching.